Oi, minha gente, o vídeo de hoje vai ser a junção, gente, de duas receitinhas que me pediram aqui, tá certo? No canal, uma foi a Ana Mari que me pediu uma massa manteigada e a outra foi a Thay Santana que me pediu um bolo de chocolate com recheio de maracujá. Então essa massa manteigada vai ser de chocolate, mas se você não quiser colocar o chocolate em pó, fazer ela branquinha, só de baunilha, fica ó, mara, gente, tá certo? Espero muito que vocês gostem, minhas flores, um cheiro pra vocês e pra todo mundo, espero que todo mundo goste, tá certo? Minha gente, vamos começar a fazer esse bolinho. Super facilzinho, tá certo, meus amores? Vou fazer um bolo pequeno, tá bom? Mas vocês quiserem, pode dobrar as quantidades. Aqui eu já tenho, gente, 100 gramas de manteiga ou margarina, aquelas, né, bem bacanas, bem boas, com 80% de lipídios e tudo mais, senão a textura pode não ficar tão legal, tá certo, meus amores? Tem que ser uma de boa qualidade com o açúcar. Prefiram usar o açúcar refinado, tá certo, meus amores? Pode ser com cristal também, mas aqui vai ficar melhor com o refinado, tá bom? E aqui eu tenho o açúcar refinado, a gente vai bater isso aqui até ficar mais clarinho. Olha, meus amores, o pontinho... É quando fica assim, ó, esse creme bem fofinho. Estão vendo, minha gente? Olha, ele não cai assim do... Estão vendo? E ele fica mais clarinho, né? Pronto. Agora, gente, eu vou continuar batendo e adicionar os ovos, um a um, tá bom? Pronto, minha gente, ficou essa mistura bem fofinha, essa nossa base já tá prontinha. Agora, gente... Nós vamos colocar, peneirando, né, o trigo. Aqui eu tenho trigo com o chocolate em pó, tá certo? Chocolate mesmo. Se você quiser fazer ele branquinho, aí é aí que entra. Você não coloca o chocolate em pó. Só coloca só a pitadinha de sal, vai revezando o trigo e o leite e a essência de baunilha. E no final o fermento. Mas aqui eu vou peneirar tudo isso aqui, revezando com leitinho e depois a essência de baunilha e o fermento. Olha que massa linda, meus amores, linda, cremosa, estão vendo, minha gente? Minha gente, agora eu vou colocar aqui a baunilha, tá certo? Uma colher de sopa, para duas tampinhas dessa, acabou minha baunilha. Dá uma misturadinha. E, gente, lembra sempre, meus amores, quando a gente tá incorporando a farinha... É, não bater muito, sabe? Vai colocando aos pouquinhos, porque aí você só incorpora. Vai só incorporando, pra sua massa ficar leve, ficar fofinha. E agora, gente, pra essa quantidade aqui, eu vou colocar uma colher de fermento mais rasinha, tá certo? Ela mais assim, ó, tá vendo? Não tá totalmente cheia, não. Só incorpora também bem delicadinho, paciência, tudinho direitinho. E aí, minha gente, vamos já levar para o forno, viu? Já tá pré-aquecendo o meu forno. Gente, que massinha linda, né, meus amores? Eu acho muito lindo, olha só que coisa mais linda. Vou usar essa forminha, gente. Bem pequenininha, ó, de 20 centímetros, tá certo? De diâmetro. E ela tá só com papel manteiga embaixo, tá certo? Não vou untar nem as laterais, porque eu quero que esse bolo fique o mais retinho possível. Pronto, meus amores, levar para o forno pré-aquecido a 180, tá certo? E volto daqui a pouco com vocês. Gente, para o recheio, esse recheio é super facilzinho e fica mara também, meus amores. Eu vou começar... Aqui eu tenho meia xícara de suco de maracujá de verdade mesmo. O puro natural, né? Aí eu vou colocar meia caixinha de leite condensado. Meia caixa da grande, né? De leite condensado. Misturar. Hoje bem misturadinho, meus amores. Eu vou colocar aqui
uma colher bem cheia de leite em pó, viu? E misturar de novo. Depois de misturadinho, gente, aqui, gente, eu vou colocar na batedeira uma caixinha dessa de creme tipo chantilly, né? Aqui, ó, chantilly pra bater, que é, tem 200ml aqui. Aí vou colocar aqui. E a gente vai bater. Aí, à medida que for batendo, quando já for querendo se formar o chantilly já em pontinho mole, aí eu vou acrescentando ali esse outro preparo aqui que a gente fez, até ele ficar bem firme, eu mostro pra vocês. Vendo, meus amores, a textura que fica linda, maravilhosa. Ele fica com um super gostinho de maracujá. Fica mara, gente, mara mesmo, mas não fica enjoativo. Fica um gostinho de mousse, mas com a textura diferentezinha, né? Porque leva o chantilly. Fica um recheio mara, meus amores. Gente, o nosso bolinho acabou de sair do forno. Ele tá bem quente, meus amores. Eu coloco um macarrãozinho assim, ó, no meio. E ele tá limpinho. Tão vendo? Vou esperar esfriar. Tá bem fofinho, ó, gente. Vou esperar esfriar pra cortar com vocês, a gente rechear junto, tá bom, meus amores? Gente, meus amores, aqui está o nosso bolo. Passei uma faquinha assim em volta dele agora. Vou tirar ele pra gente rechear. Se você quiser, você pode prensar ele aqui e deixar de um dia pro outro na geladeira, tá certo, minha gente? Eu vou fazer ele normal, assim, com vocês aqui, sem prensar nem nada, porque eu vou cobrir ele com o glacê sem a gordura. Então, eu vou fazer rapidinho aqui com vocês. Eu vou partir ele só no meio mesmo, tá, gente? Eu só vou fazer uma camada de recheio, tá certo, meus amores? Se vocês quiserem fazer mais, aí vocês dobram a quantidade do bolo. Porque aí rende um bolo maior, né? Porque esse bolo aqui, ele fica pequenininho mesmo. Essa massa, ela fica... Olha, meus amores, e essa massa, ela fica bem fofinha mesmo. Mas fica estruturada, estão vendo, meus amores? Gente, meus amores, vocês nem viram eu molhando a parte de baixo, mas aí agora eu vou mostrar pra vocês. Eu vou dar uma molhadinha com a caldinha de água e leite condensado, tá certo? Na parte de cima também, que eu vou tampar, né? You gotta help me disappear. Um pouco dessa mesma cobertura, meus amores, aqui por cima, que eu vou jogar o glacê marmoré aqui por cima. Eu já vou voltar com vocês com ele cobertozinho, porque aí já é outro vídeo, tá bom, meus amores? Pra gente partir junto daqui a pouco, eu volto, tá certo, minha gente? Gente, meus amores, o nosso bolo ficou assim, gente. Esse glacê mármore que tá aí por cima é outro vídeo que vocês vão ver, tá certo? É um glacê mármore sem gordura, tá certo? Sem a gordura hidrogenada. Então eu cobri esse bolo, tá certo? Mas quero mostrar pra vocês aí a textura do bolo, que fica super fofinho, macio, uma delícia. Também o recheio fica mara, gente. Fica bem cremosinho e muito saboroso. Então, meus amores, eu espero muito que vocês tenham gostado, tá certo, minha gente? E tem um cheirinho super especial para as pessoas que me pediram de hoje, são para minha amiga Valdemira, que é de Carpina, mas está morando no Recife. Um cheiro, meu amor, muito obrigada pelo carinho. Também para Linda Pereira e seu netinho Arthurzinho, lindo. Um cheiro, meus amores, muito obrigada pelo carinho. E também para Lucivânia, um cheiro, meu amor, muito obrigada pelo carinho também, tá certo? A todos vocês, meus amores, um cheiro no coração de vocês, muito obrigada pelo carinho, espero que vocês tenham gostado, tá certo?